That's the bitch! E por que eu bitch! Sozinho? Eu tô sozinho, pessoal. Vou ver se. What? Como é que eu morri? Olha, mataram. Não! Não! Don't do it! Não! I'm a virgin. What? What? I'm a virgin. What the fuck? I'm a virgin. Ok. Não. É a primeira vez que chegou. I'm a virgin. Please help. Please. I'm a virgin, please help me. Tá. What? Puta da sombra! Não, acredito. Não, isto é azar. É bem. What? Aquele gajo, o Reinaldo, estava a 1 de vida, man. 1 de vida e conseguiu utilizar o dele. Come on, get me gone! Não vamos perder esta merda. Não vamos perder. Cala-te. Não digas já isso, mano. Como é que é possível? Os gajos não jogam nada, mano. Então, se não chegares em nada, não chegavam até aqui, mano. Foda-se. Isto está mau, isto está péssimo. The cringe is coming. Foda-se, eu tenho que recuar, né? Yeah. Pretty much. Tem que mudar a linha tática. Oh, pá, filha da puta da sombra. Vou ter que chamar o Reinaldo. Puta! Justice will be done. Oh, I've got you in my sight. Ok. Olha o pão, gajo. Foi um azar que não. Fuck! Música de gaja. Pronto, já se vai, sempre a abrir. Calma. Espera a vida, vá. Let it go! Let it go! Ai, uma mercy! Ai! Oh, que save! Olha. Calma. Respira. É, puto, não é tudo. Respira em gol, como eu te disse. Como é que eu me pude agregar outra vez? Vocês iam ver o. Vocês é que não reparam os shows que eu faço por esta equipa. Eu vi. Foda-se, bloqueei aqui a explosão do ultimate da diva. Também estava a bloquear. Jesus, mano. Soldier! Merda! Sai daí, meu. A sério que este Reinaldo acabou de fazer isto? Ah, fuck! A apontar para outro gajo, mas eu é que não fui. Mete-se aos gritos o gajo. Não tem vizinhos. Mas deve ter pais, mas este gajo não deve ser sustentável. Já viste que é feio de encher a barriga em sol? Esquece. Olha para aí, olha uma foca, mas este gajo é um leão marinho, caralho. Uma orca, não deixa falar, meu. Faz bem barulhos. Ah, vai ser tão mal. Eu bem, já vou comer. Diva aqui! Vou escolher um best work, a ver se ele faz, mas acho que não vai fazer. Eu vou dormir. Work, man! Go! Não vás, não faças isso! Vou comer qualquer coisa e voltes, amigos. Ok. Não és tu que ias bazar há não sei quantas horas? Foda-se, mano! Caralho! Só para foi o único que existiu então. Eu a gente dizer, passa. Epá, és uma má onda, meu. Ouviste a Cássio? Eu? Não, és tu, é para ti, não para ti. Foda-se. Ai, eu vou morrer. Pois vais e um dia. Ai, isto também sou. Ok, eu vou morrer entretanto. Mas olha, antes de ti morrer este gajo, certeza, meu. Eu já olho, tenho um olhar todo desvirado. Não! Ah, puta que pariu.
Imagina. Olha, caralho. Aqui, filha da puta. Toma. Reinaldo, isso, Reinaldo, isso. Oh shit, overtime do caralho. Vai. Como é que este dia, meu? Sério. Let it go! Let it go! Tá aqui um Renault! Aqui dentro! Aguentem. Tá, já tá. Tranquilo. Tá aqui o Renault. Damn, son! Easy peasy. GG. Play of the game tem que ser aquele gajo com o Anzo. Yeah. Não foi claramente. Foi mesmo na boquinha deles. É a pontaria deste gajo, mano. Olha que tem que ter que agora! Olha, ok, deixa-me procurar o meu nome então. Tá bugado. Tá bug, claramente. Eu também não apareço, isto está bugado. Claramente isto é um bug do jogo, porque eu devia estar aqui. Report. Yeah. Hello dear Blizzard, I found a bug. My name does not appear at the end of the match. First win of the day! Joguei uma pista. What? Já também recebi isso. Ah, foi por equipa, deve ser por equipa. Passa da meia-noite. Já passa da meia-noite. E depois já. Foda-se. Jesus Christ. What am I doing with my life? Deixa aqui abrir aqui esta caixinha. Esta caixinha. Mini pause. Ah, só merda. Masking pod junker. Com licença. Tá licenciado. Tá licenciado. Muito obrigado. Muitas graças. Já estás assim. Foda-se, o que é que vocês andam aqui a meter? Caralho, meu. Que verdade. Oh man, puseram-se aqui a meter fotos do gajo. Oh man. Puseram-se? Não, alguém pôs. Pôs tu, Miro. Não és que me obrigar a meter. Yeah. Deu as chaves depois do pagamento. Meu gajo, que tripe Gonzalez. Livestream 24, o que vamos jogar? CSGO? Quem que fez isso? Está aqui em cima também. Então, mas as fotos desapareceram. Caralho, está para aqui tanta merda. Livestream 97, mas o gajo tem que meter números no livestream? My eye. I do not understand these rules. Também tens que pôr números. Yeah, vou começar a editar. Livestream 500. Just cause. E este som é muito fixe. Tô aqui. Como é que é? Calma. O que é que apagaram as fotos do gajo? Yeah, realmente, também não estou a perceber essa cena. Quer dizer, sou triste do cão, sou triste por não ter, meu. Estava a curtir. Ah, não sei. Estás com a boca cheia?
Right. You're choking on some dick? You're choking on some dick? Vocês continuam a ver o gajo, olha, não? Vai cair. Puto, o gajo desmaiou, meu. Desmaiou. O gajo desmaiou. Mas não, mas não, mas não. Ele tá vivo. Ele tá vivo. Olha o bafo, meu. E o gajo está muito fodido. Já adormeceu. Oi? Rip Mário Soares. Vou escrever. Este gajo parece o Lapo. Como é que se chama? Lacopipo. Uai, amai. Mas isto é 30 vezes mais gordo. Yeah. Ah, bem. US. No mano, tenho noção que este stream faz parte do meu stream agora. Olha para ele. Aí eu me estou mesmo ali embaixo. What the fuck is happening? Bora aí fazer mais um vídeo.